fizesse uma coisa melhor, o que que achas? Yeah, nunca falaste mais acerca do teu pai. Que tal fazer isso agora? É uma ideia legal. Por pronto, que não? Pronto, tá ligado, liga aí. Já liguei. De conversas surgem promessas, pois é, isso me faz lembrar meu pai como ele que eu quero ser. Sinto nos ossos o que ele me fez de criança, moço, que fez por mim. Parti do meu nome, Papa Nilson, mesmo com cansaço me punha nos braços. O braço que eu pego isso pra me ensinar a ler, a escrever. Às vezes até quando tropeço, eu me lembro, eu nos seus braços. Ele me fazendo corativo em vários pensos, me dava castigo, pois às vezes era preciso e eu não ligo. Pois o que eu digo, sigo ou prego a meus amigos, são coisas que eu aprendi dele e disso muito me alegro. Lembro da primeira bicicleta que ele me comprou. Foi a única aquela ilusão, ilusão completa que me ainda ficou. Hoje sou admirado, procurado, sou elogiado por ter estudado, por ele me ter insistido. Ele me mimava, ele cantava para eu dormir. Eram canções maravilhosas, boas de se ouvir. Qualquer menino com pai como meu hoje podia dizer: eu quero ser como meu pai, isso eu quero ser. Nandala como calacala paie. Sakiti la yo so yangi fane na solo kala tata yami gandala como sakiti la yo so yangi fane. Ele me ensinou a ler desde o início. Ler pra mim já não passava do exercício. Ainda me lembro que eu escrevia em bondeiro com N. Dizia N, antes do P e o B, é sempre M. Graças ao meu pai na escola fui mais inteligente. Eu já era encarado como filho de grande gente. Como quando o dia amanhece aos olhos de alguém, meus conhecimentos se alastraram e chegaram além. Hoje procuro uma maneira de lhe ajudar também. E se eu pudesse seria vezes sem. Dizia-me que a repressão era para o meu bem, que a disciplina nunca fez mal a ninguém. Meu pai me deu e me fada, como é que lhe vou agradecer por aqueles conselhos que hoje em dia estão a me proteger. Obrigado meu pai por me ensinar até mesmo sobre os choros, que a sabedoria é melhor que o ouro. Eram conselhos que eu pagaria por cada mil dólares. Muitos não tiveram da privilégio nem mesmo na escola. Embora eu achava que era um crime ficar ali sempre a ler, não me divertirei alguns dias pra fazer o dever. Hoje eu quero te cuidar, recompensar. Eu como você, meu pai, que eu quero estar. Gandala com calacala paie. Como saque de la yo so yangi fane na solo cala tata yame gandala como saque de la yo so yangi fane aí, yeah, pobetinho, yeah, o guest da Vicky, yeah, pune loca, yeah, e o Papa Nilson. Obrigado.